Olá, bem-vindos todas, todos e todes à terceira aula do curso Introdução ao Pensamento Feminista Negro. No encontro de hoje, Stephanie Borges apresentará Poesia e Negritude, o pensamento de Audre Lorde e Conceição Evaristo, com a mediação de Nina Rize e interpretação em Libras de Diane Monteiro e Gabriele Martins. O mote desse curso, viabilizado pela Lei Aldir Blanc, com o ciclo de debates Por um Feminismo para os 99%, foi inspirado pelo livro Pensamento Feminista Negro, escrito por Patrícia Hill Collins, e também pelo manifesto Feminismo para os 99%, escrito por Cynthia Arruda, Titi Bhattacharya e Nancy Fraser, ambos publicados pela Boitempo em 2019. A programação vai ao ar aqui na TV Boitempo, que é o maior canal de editoras da América Latina no YouTube, e temos a alegria de caminhar em boa companhia. A transmissão acontece também pelo canal do YouTube do Preta Nerd Burning Hell, e em breve será publicada em versão podcast pelo Grifa Podcast. O evento conta com a promoção da TVT, da Rádio Brasil Atual, da Rede Brasil Atual, da Revista 451, do Le Monde Diplomatique, do Brasil de Fato, do Outras Palavras, da Histeria, além dos já mencionados Grifa Podcast, Preta Nerd e Burning Hell. Lançamos na primeira semana de março um e-book gratuito com texto de apoio à programação aqui do curso e do ciclo de debates. O e-book conta com textos de Angela Davis, Sueli Carneiro, Ana Flausina, Thalira Petrone, dentre outras. Vocês podem baixar o e-book em nosso blog e também nas principais lojas de livros eletrônicos. Convidamos a se inscreverem em nosso canal no Telegram para receber notícias de nossos livros, eventos e autoras, sem depender dos algoritmos das redes sociais. Antes de passar a palavra à mediadora desta aula, eu aproveito para convidar vocês a acompanharem a live Escrevivências Pretas, no qual Preta Ferreira e Renata Souza discutirão seus livros recém-publicados aqui pela Boitempo. Os livros Minha Carne, Diário de uma Prisão, de Preta Ferreira, e Cria da Favela, de Renata Souza. O encontro conta com mediação de Dríade Aguiar e acontece amanhã, 23 de março, às 8h30, com transmissão na TV Boitempo. E também convido a acompanharem o próximo debate do ciclo Por um Feminismo para os 99%, que acontece na quarta-feira, 24 de março, às 14 horas. Com o tema Feminismos, Corpos e Territórios, a conversa conta com a participação de Judith Butler, Preta Ferreira e mediação de Flávia Biroli. A mediação da aula de hoje será de Nina Rize, que é poeta, tradutora, pesquisadora e professora. Traduziu obras de Alejandra Pizanik, Susana Tenon, Clorinda Mato de Turner, Bell Hooks, Matthew A. Cherry, Ijeoma Oluo, Abi Daré, Tiffany Jewell, Mallory Blackman, Eve L. Ewing, entre outros. É autora de Tambores para Nzinga, A Duração do Deserto, Geografia dos Ossos, Quando Vieres Ver um Banzo Pôr de Fogo e Sereia no Copo d'Água. Pelo Boitatá, selo infantil da Boitempo, traduziu duas obras infantis escritas por Bell Hooks, Meu Crespo é de Rainha e Minha Dança tem História. Nina vive em Fortaleza, onde faz laboratórios de escrita criativa com mulheres e integra as coletivas Pretaral, Sarau das Pretas e Sarau da B1. Passo agora a palavra para a Nina, desejando a ela e a Stephanie e a todos que nos assistem uma excelente atividade. Boa tarde, bom dia, olá pessoal, sejam bem-vindas, bem-vindos, bem-vindes. Estou muito honrada de estar aqui com vocês hoje para essa aula que vai ser incrível. Vamos, a partir dos poemas dessas duas autoras que são tão importantes para nós, refletir um pouco sobre a autoria de mulheres negras e conceitos da teoria feminista.
E quem vai fazer o guião com a gente hoje é a maravilhosa Stephanie Borges, que é jornalista, tradutora e poeta. Traduziu prosa e poesia de autoras como Bell Hooks, Audre Lorde, Jacqueline Woodson, Cláudia Rankine e Margaret Atwood. Seu livro de estreia, Talvez Precisemos de um Novo Nome para Isso, de 2019, venceu o 4º Prêmio CEP Nacional de Literatura. Bem-vinda, Stephanie, maravilhosa! Olá! Obrigada pela apresentação tão generosa, Nina. É uma alegria estar aqui com você. Além de compartilharmos o feminismo e a poesia, já tem muito tempo que a gente, né, a gente conversa nos bastidores. Hoje vamos bater esse papo aqui ao vivo. Bom, vamos começar, então, falando um pouquinho das autoras, né? Pode parecer estranho a gente falar, falar do feminismo negro a partir de poesia e falar de poetas tão diferentes, né? Falar de Audre Lorde, que é uma poeta estadunidense, descendente de imigrantes caribenhos, que nasceu nos anos 30, nasceu em 34, morreu em 1992, foi professora, foi poeta, editora de revistas feministas e editoras independentes, e da Conceição, que nós temos a alegria de dividir esse tempo com ela, né? Conceição nasceu em Minas Gerais, veio para o Rio de Janeiro, é doutora em literatura pela UERJ e publicou vários livros, entre eles o romance Ponciá Vicêncio, Becos da Memória, Olhos d'Água, Insubmissas Lágrimas de Mulheres, e o livro de poemas do qual vou falar hoje aqui, que é o Poemas de Recordação, que foi lançado na comemoração dos 70 anos da Conceição. Eu queria começar ressaltando que, assim, nós vamos falar de poesia, autoria negra e feminismo, mas nós não estamos falando aqui que essa poesia dessas mulheres é necessariamente feminista. Por exemplo, a Conceição, ela tem uma produção considerável, né, de prosa e de poesia, mas ela não escreveu, por exemplo, teoria feminista, como é o caso da Lorde, né? A Lorde realmente escrevia ensaios, apresentava em congressos acadêmicos, em eventos feministas independentes. Então, assim, isso fazia parte da produção da Lorde, juntamente com a produção poética. Já a Conceição, não. Inclusive, me preparando para essa conversa, eu percebi uma coisa. Eu não achei, em nenhum momento, alguma entrevista em que a Conceição se declarasse feminista. No entanto, a produção dela e a maneira como ela se posiciona é muito coerente com uma série de questões teóricas, éticas e práticas do feminismo negro. Então, eu acho que é interessante a gente falar desse aspecto, porque muitas mulheres, às vezes, não se identificam publicamente como feministas, às vezes por terem suas discordâncias com as correntes teóricas, mas isso não impede que elas tenham uma prática, né? Então, assim, quando a gente está falando que a Conceição Evaristo escreve a partir da experiência de mulheres negras, que ela escreve contos e poemas que se opõem claramente à violência contra a mulher, que denunciam algumas condições de vida das mulheres negras
associadas à desigualdade social, à pobreza, enfim, ela está olhando para a vida das mulheres negras de uma maneira que é muito crítica ao patriarcado e ao capitalismo, e isso é muito importante para despertar conversas e reflexões, né? Então, assim, a obra, embora não seja teoricamente feminista, ou embora ela não seja de uma autora que se diz feminista, ela nos coloca várias questões do feminismo para a gente refletir a partir dela. A minha ideia hoje é justamente a gente não ficar só falando de conceitos e textos, mas também trazer os poemas. Mas antes de começar a ler os poemas, eu queria falar de um texto que está no Irmão Outsider, que, se eu não me engano, é o Mulheres Negras Redefinem a Diferença, em que a Audre Lorde diz uma coisa muito importante, muito pertinente com esse momento que nós estamos vivendo agora, na pandemia, enfim, toda essa situação do nosso país, que ela diz que a sobrevivência não é uma habilidade acadêmica. E eu acho que o nosso encontro hoje, pensando a partir da poesia, ele lida diretamente com isso. Assim, o conceito de escrevivência da Conceição Evaristo, quando ela fala eu escrevo mulheres negras desde dentro, e isso não quer dizer que a escrita dela seja biográfica, né? Ela mesma fala disso, ela, às vezes eu fico decepcionada porque as pessoas ficam me perguntando da minha vida e não do que eu escrevi. Assim, a experiência dela enquanto mulher negra é importantíssimo para o ponto de vista dos narradores, dos personagens, do eu lírico desses poemas, que vão colocar, muitas vezes, a mulher negra como uma figura complexa. E isso é super importante para a gente, porque é o que conversa especialmente com a Patrícia Hill Collins, né? A Patrícia Hill Collins, ela tem esse conceito de que existem imagens de controle e essas imagens, elas são definidas a partir de estereótipos racistas e machistas que fazem com que as mulheres negras sejam vistas sem levar em conta a sua subjetividade ou a condição de suas vidas. Assim, a nossa subjetividade não é levada em conta e muitas vezes uma mulher negra é tratada como a representante de todo um grupo, como se nós não fôssemos diferentes e diversas e com experiências bem distintas. Mas também isso faz com que as mulheres negras muitas vezes sejam punidas por escapar desses estereótipos. Então, por exemplo, você tem a figura da mulher negra raivosa, né? Que é quando uma mulher negra se impõe, se irrita, responde, né? Tem uma argumentação mais dura. Ah, porque você fala desse jeito agressivo, então eu não vou discutir com você. Você não vai me convencer falando desse jeito. Sendo que quantas vezes uma mulher negra precisa repetir uma série de coisas, né? A gente no Brasil, em 2021, ainda tem gente que vem dizer que racismo não existe. Então, assim, a Lorde, ela fala isso, né? Que, assim, a raiva, às vezes, ela é justamente uma resposta a toda essa injustiça, o silenciamento. Então, assim, a escrevivência da Conceição, em muitos momentos, se encontra com essas ideias da Lorde de que nós precisamos da poesia, que não é um jogo de palavras apenas, da poesia que é uma destilação da nossa experiência, para que a gente possa saber quem a gente é,
da mulher negra que deixa de ser um objeto e se torna sujeita, e também para a gente conhecer melhor os nossos sentimentos e as nossas ideias, uma vez que a nossa subjetividade tantas vezes é desconsiderada. Então, assim, a poesia hoje ela é central aqui para a gente ver como essas mulheres negras falando desde dentro desmontam essas imagens que são definidas por quem está no poder. Então, por que que a gente vê muitas vezes a figura da mãe negra que é só sofrimento, superação, que super se esforça para criar os filhos e dar uma condição melhor do que a que ela teve, mas essa mulher, ela não tem sentimentos, a gente não vê a solidão dela, ou a gente não vê o momento em que ela encontra com as amigas para relaxar, tomar uma cervejinha, vai se divertir, ela não tem um namorado, sabe? Então, assim, a gente observar justamente essas nuances, porque a poesia delas justamente mistura várias questões que vão da relação com a ancestralidade até a mãe negra como uma figura contraditória ou a poeta que tem um referencial de educação, de literatura, de formação acadêmica que é totalmente dominada por um cânone branco e está tentando encontrar a própria voz e o próprio assunto. Então, eu acho que a poesia vai falar muito mais do que qualquer coisa que eu possa ficar aqui trazendo exemplos. Eu vou começar. Você quer falar alguma coisa, Nina, antes de eu começar a falar? Eu ia comentar sobre isso que você disse, sobre um poema, eu acredito muito que a poesia, ela não é só uma forma, né, de a gente entrar em contato, né, com os nossos sentimentos e a realidade, mas uma forma de refletir, né, sobre esse sentimento, sobre a realidade, sobre tudo que está acontecendo, e encontrar caminhos, né, a partir dessa reflexão. E, portanto, a poesia ela é uma teoria. Né? Então, por mais que a Conceição Evaristo, por exemplo, não esteja, não escreva sobre teoria feminista, a própria poesia dela, os próprios contos dela são a teoria dela, né? É a própria teoria pulsando ali dentro, isso é muito poderoso. Não só ela, né? Várias outras. Os poemas da Audre Lorde são teoria, né? Tanto que tem gente que vai teorizar sobre os poemas e os contos, né? O seu livro, por exemplo, é uma teoria. Os meus livros também, enfim, de todas nós. Acredito muito nisso, que a poesia, ela é uma teoria. Assim, se a gente for pensar o que a Lorde desenvolve sobre a poética dela, e que aí serve muito para a nossa poética, por exemplo, quando ela fala que para as mulheres, e aí ela está falando especialmente das mulheres negras, mas não está sendo excludente, a poesia não é um luxo, e ela fala muito da poesia como investigação, né? Aí conversa justamente com isso que você está colocando da teoria. A ideia dela é justamente essa, né? A poesia faz a gente se perguntar uma série de coisas. A poesia faz a gente questionar desde por que que eu vou usar determinadas palavras e outras não, ou por que que certas coisas estão acontecendo de certa forma no mundo e como isso me afeta, né? Então, assim, quando a Lorde fala sobre essa questão dos sentimentos, é uma coisa que eu reflito muito sobre isso, porque acho que existe uma interpretação muito fácil, muito simplista de se fazer, porque as pessoas têm esse estereótipo da mulher, do feminino, como se, ai, nossa, as mulheres são sentimentais, as mulheres não são racionais, né? Só que se a gente lê A Poesia Não É um Luxo com muita atenção, ela fala o seguinte, que dentro dos saberes ocidentais,
né, dentro da filosofia eurocêntrica, né, você tem essa valorização da razão e que, assim, como se a razão fosse tudo. Mas quando a gente olha da perspectiva das pessoas negras, quanto dessa razão, desse pensamento branco, eurocêntrico, ocidental, foi responsável pela nossa desumanização? Então, assim, se a gente considera os nossos sentimentos como uma fonte de informação, eles nos ajudam a navegar por um mundo que dizia que a gente não tinha nem sentimentos, entendeu? Então, eu acho que, assim, a gente precisa considerar que quando a Lorde está falando de sentimentos, ela não está falando só dos afetos que ela tem, as amigas, a esposa, os filhos, os alunos, não. Ela está falando, por exemplo, de como ela se sente quando ela vê a notícia de um menino que tomou um tiro de um policial e foi inocentado. Ela está falando de como ela se sente quando ela descobre que um colega de departamento, um homem negro, da idade dela, um dia passou mal e morreu. Tipo, como ela se sente diante desses acontecimentos que estão profundamente ligados à realidade da nossa experiência negra, que é o racismo que deixa um homem estressado a ponto de um dia ele ter um piripaque morrer, ou essa injustiça que é ver uma criança tomar um tiro da polícia e esse policial não enfrentar nenhuma consequência por isso, e o próprio fato dela olhar e pensar, podia ser meu filho. Então, assim, essa poesia, ela, na verdade, articula várias questões que são muito complexas, né? Mas, enfim, eu acho que talvez a melhor maneira seja realmente a gente ler os poemas. Eu vou começar com um poema da Lorde, que chama Uma Mulher Fala. Marcada pelo sol e tocada... Deixa eu começar de novo, peraí. Marcada pela lua e tocada pelo sol, minha magia é inescrita. Mas quando o mar der a volta, deixará meu contorno na areia. Não busco favores. Intocada pelo sangue, implacável como a maldição do amor, perene como meus erros ou o meu orgulho, não misturo amor com piedade, nem ódio com desdém. E você me conheceria se procurar nas entranhas de Urano, onde oceanos inquietos se agitam. Não habito o meu nascimento, nem as minhas divindades. Quem sou, atemporal e imatura, e ainda em busca de minhas irmãs, bruxas no Daomé, que me usam em seus panos da costa como nossa mãe, o luto. Tenho sido mulher há muito tempo, cuidado com o meu sorriso. Sou traiçoeira, tenho magia antiga e a nova fúria do meio-dia, com todos os seus futuros amplos prometidos. Eu sou mulher e não branca. Então, assim, esse aqui, ele é um poema que mostra muito bem essa questão da mulher negra falar quem ela é, né? Não só a Patrícia Hill Collins vai falar sobre a importância da literatura de mulheres negras e menciona a Audre Lorde, menciona a Alice Walker, mentoni a Toni Morrison, como exemplos de mulheres negras que estão escrevendo sobre as vidas de mulheres negras de um ponto de vista complexo, como ela fala da importância da gente ler essas autoras. Nós, mulheres negras, pela nossa subjetividade, pelas imagens que a gente tem ali, em que a gente realmente consegue se reconhecer, mas para as pessoas brancas também lerem, não só porque é muito bem escrito, mas para elas entenderem que, enfim, elas foram bombardeadas a vida inteira com imagens que não correspondem ao que as pessoas negras são de verdade. Então, assim, as pessoas estão acostumadas a ver na novela a empregada doméstica subalterna, sabe, que cuida dos patrões e tal, e ela não aparece fora do quadro
sem ser como empregada doméstica, sabe? Não mostra se aquela mulher tem filhos, se ela tem amigos, se ela trabalha como doméstica, de repente faz um curso técnico de noite, faz faculdade, tem um sonho de mudar de vida, nada disso aparece. Então, os romances, a poesia, os contos, né? Toda a produção intelectual das mulheres negras, elas nos fornecem todo esse material que é riquíssimo. E eu separei esse poema porque eu gosto muito dele, porque a Lorde, ela trabalha muito com a ideia do poder da mulher negra. E o poder da mulher negra não é necessariamente o poder Foucaultiano, não é esse poder do Estado, não é esse poder de oprimir o outro, né? No ensaio Usos do Erótico, o erótico como um poder, ela diz que o erótico é um poder porque ele permite que a gente compartilhe a alegria e o gozo com as pessoas, e que o gozo pode ser intelectual, material, pode ser o gozo de construir alguma coisa junto, e quando você pensa que a Lorde era uma ativista, sabe, que ela participava de vários eventos para divulgar outras autoras lésbicas, que ela levantava dinheiro para a criação de revistas de literatura LGBT, que ela fundou junto com a Bárbara Smith, a Glória Zandua e várias outras feministas uma pequena editora que era Kitchen Table Press, para publicar autoras feministas não brancas nos anos 80, ela realmente está falando sobre compartilhar uma série de prazeres aí que vão desde, sei lá, fazer uma festa até vamos publicar um livro juntas. Então, assim, eu gosto muito desse poema porque além de uma mulher fala ser esse gesto da mulher falar de si a partir da sua experiência, você não está falando de uma mulher negra que se vê apenas como vítima. Ela aponta que ela é orgulhosa e que ela erra. Ela diz que ela ainda está em busca de irmãs, então, assim, num certo aspecto, ela se sente sozinha, mas ela sabe que as irmãs bruxas dela estão por aí em algum lugar. Ela fala sobre todas as coisas que ela não mistura. Então, o amor e a piedade, quando a gente fala da experiência de mulheres negras com amor, muitas vezes você tem justamente essa questão de que a pessoa acha que porque ela se interessa por uma pessoa, por uma mulher negra, necessariamente ela é racista, quando existem vários desafios que precisam ser tratados nessas relações interraciais. Então, assim, eu acho que esse aqui é um poema que mostra que quando uma mulher negra está falando de si a partir desse ponto de vista complexo e falando das suas contradições, se desmonta rapidamente uma série de imagens de controle, sabe? E eu acho que aí isso é muito rico para a gente pensar no que a Lorde fala sobre a importância da autodefinição. E quando ela fala da autodefinição, embora ela pense, né, a partir da posição dela de mulher negra, isso serve para as mulheres brancas, isso serve para as pessoas LGBTQIA+, serve para todo mundo que não é o homem branco, né? Porque quando você é considerado uma minoria, colocam você ali num rótulo e parece que existe toda uma expectativa que você corresponda a esse modo de ser, a esse grupo que você integra enquanto minoria. E ela falava que se a gente não se autodefinir, as pessoas vão definir a gente de acordo com os seus interesses e não a nosso favor. Então, assim, eu acho que a autodefinição é um dos conceitos importantíssimos da Lorde e que nos poemas da Unicórnia Preta, a gente vai encontrar vários poemas em que ela está dizendo quem ela é. E ela sempre faz questão de dizer que ela não é uma coisa só, que ela é várias coisas ao mesmo tempo. Obrigado.
Agora eu vou pegar um poeminha aqui da Conceição, que também serve muito para a gente pensar na autodefinição. E não só, mas pensar as várias posições, né, que mulheres negras ocupam. Vozes mulheres. A voz de minha bisavó ecoou criança nos porões do navio. Ecoou lamentos de uma infância perdida. A voz de minha avó ecoou obediência aos brancos donos de tudo. A voz de minha mãe ecoou baixinho revolta no fundo das cozinhas alheias, debaixo das trouxas, roupagens sujas dos brancos pelo caminho empoeirado rumo à favela. A minha voz ainda ecoa versos perplexos com rimas de sangue e fome. A voz de minha filha recorre todas as nossas vozes, recolhe em si as vozes mudas caladas, engasgadas nas gargantas. A voz de minha filha recolhe em si a fala e o ato, o ontem, o hoje, o agora. Na voz de minha filha se fará ouvir a ressonância, o eco da vida-liberdade. Esse poema é muito maravilhoso. Gente, que poema! Que poema! E aí você vê, né, se estabelece toda uma linhagem de mulheres negras e como a vida delas vai mudando de uma geração para outra. Sim. Né? E como a poeta aqui se vê como o elo de uma corrente. Né? Ela olha para o passado, para as mulheres que vieram antes, mas ela também olha para o futuro. Assim, isso também é uma coisa que é muito importante no pensamento das mulheres negras feministas, né? Assim, essa ideia de que nós estamos aqui construindo futuros possíveis. A Lorde fala muito sobre isso, e a Patrícia Hill Collins também coloca alguns questionamentos nesse sentido, né? De que nós temos um compromisso com essa intelectualidade negra, com esses legados de resistência, de construção, mas nós também estamos aqui pensando, né, em quem virá depois de nós. E eu acho que esse poema é maravilhoso nesse sentido. Deixar as portas... Encontramos as portas abertas pelas que vieram antes, né, pelas nossas ancestrais, e deixamos elas abertas também, né? Você sabe que eu estava lendo esse poema e eu lembrei muito de um poema de uma contemporânea nossa, muito importante ler poetas vivas, né? Que é a Bianca Gonçalves, você conhece também, né? E é um poema bem curtinho, eu nem lembro, assim, de cor, mas ele fala assim, a minha avó foi proibida de ler e escrever para não escrever cartinhas de amor e para não namorar. Eu escrevo poemas eróticos. É, então, a gente entende muito bem, né? É tão poderoso, né, tudo isso, assim, a resistência se faz também de maneiras diferentes, né, como a avó dela, de que maneira ela podia resistir, né, a bisavó nos porões, e a mãe dela resistindo de outras maneiras, e ela agora, hoje, escrevendo, né, Conceição, e a filha dela vai resistir de outras maneiras ainda, mas sempre estivemos resistindo, né? E estamos ligadas nesses elos dessas correntes, isso é tão poderoso. Eu acho que uma coisa que é fundamental a gente pensar, por exemplo, esse encontro aqui, ele acontece dentro de um ciclo de debates, né? Um curso sobre pensamento feminista negro, junto de um ciclo de debates do feminismo para 99%. Isso é fundamental, porque não existe pensamento para os 99% que não leve em conta a produção intelectual das mulheres negras. E aí por quê? Porque todas as opressões estruturais que a gente tem hoje e que estão
descambando nesse colapso do capitalismo junto com a pandemia, ele vem de muitos séculos, né? E ele vem de toda uma desvalorização da vida negra. Né? Se a gente parar para pensar, aqui no Rio de Janeiro, durante a pandemia, tem caveirão entrando na favela para fazer operação. A gente aqui tentando brigar para que as pessoas na favela tenham o mínimo de condição, porque já são lugares que muitas vezes não têm saneamento básico, ou que a água não chega todos os dias, as pessoas estão se auto-organizando lá dentro, estão fazendo campanhas de doação de cesta básica, estão fazendo monitoramento de quem está com sintoma, quem está quarentenado, quem não está, sabe? As pessoas estão tomando essa atitude porque o governo deliberadamente não vai fazer nada, sabe? Mas quando você vai olhar, quem é a grande parte dessa população? Quando a gente para ver que nos últimos anos, embora a gente tenha tido todo um avanço com a Lei Maria da Penha ou a Lei do Feminicídio, que reduziu algumas taxas, né, de violência doméstica, que tornaram a subir agora, do ano passado para cá, e de feminicídio, mas os maiores índices de violência contra a mulher e de feminicídio hoje são de mulheres negras. Então, assim, nós precisamos olhar esses dados e, em vez de pensar assim, ah, mas se essas mulheres estão apanhando alguma coisa, elas fizeram, né? Que é um discurso que a gente ouve muito por aí, né? É parar para pensar como um legado de 300 anos de escravidão nesse país faz com que a vida de uma mulher negra seja considerada uma coisa supérflua, seja considerada uma coisa desimportante. Ano passado, eu tive a oportunidade de conversar com a Cidinha da Silva, que é uma autora brasileira viva, que eu também recomendo muito, as crônicas e os contos da Cidinha. Ela tem um procedimento literário que a gente nota assim que ela tem todo um diálogo com a Conceição Evaristo, justamente por essas histórias que se dão às vezes a partir de cenas banais da vida, né? Mas que dentro dessas cenas várias coisas nos dão informação, né? Podem nos convidar a refletir sobre a realidade das pessoas, sobre modos de viver que a gente não conhece, enfim. Então, já que nós estamos recomendando autoras negras vivas, eu vou deixar a dica para as pessoas lerem O Exu em Nova York, que é um livro excelente. E aí é justamente isso, né? Essa produção literária que está justamente observando essas mulheres negras a partir da potência, da possibilidade do que essas mulheres realizam, é justamente o que vai na contramão de todo um apagamento, de toda uma invisibilização, enfim, de uma tentativa de nos deixar invisíveis, né? Enfim, tentar colocar as mulheres negras nessas caixinhas, né, das imagens de controle em que ou você é a sensual, ou você é a agressiva, ou você é a mãe negra que deveria cuidar de todo mundo sem pensar em você mesma, ou uma figura que, enfim, fazia muito sentido nos Estados Unidos, quando a Hill Collins escreveu, né, o pensamento feminista negro nos anos 90, e que aqui no Brasil a gente pode fazer uma outra releitura, que são as mães que dependem dos programas sociais. Então, assim, nos Estados Unidos, nos anos 80, eles tinham o que chamava de welfare, né, que eram as políticas de que se uma pessoa não ganhava o suficiente para se sustentar, o governo complementava a renda daquela pessoa. E esses programas foram desmantelados por uma sequência de governos neoliberais. Que hoje, isso é muito próximo, por exemplo, de um discurso do tipo mulheres que têm filhos para receber o Bolsa Família.
Então, assim, ou conversas que a gente ouviu por aí de pessoas que a pessoa quer receber auxílio emergencial para não ter que trabalhar, sendo que assim, nem o Bolsa Família, nem o auxílio emergencial dão conta das necessidades de uma família. E se a gente parar para pensar, boa parte das famílias brasileiras é liderada por mulheres. E vocês podem ter certeza que, assim, dessas famílias que são lideradas por mulheres, boa parte são por mulheres negras. Então, um feminismo para os 99% precisa olhar para essas condições das vidas dessas mulheres. Precisa considerar que, assim, o projeto Genocida que a gente vê em curso agora nada mais é do que estender a todas as pessoas algo que tem sido feito com os negros, os indígenas, os quilombolas, os ribeirinhos desse país há anos. Depois dessa, eu vou até ler um poema para desopilar. Uma coisa também que eu acho super importante quando a gente está falando dessas autoras negras e da poesia delas é que justamente, né, essa poesia ela não é só crítica ao capitalismo, ela não é só crítica ao racismo, mas ela também desmonta várias ideias sobre o afeto, sobre as relações amorosas. Né? E aí eu vou ler agora dois poemas que eu separei, que aí já são um com um pezinho no erótico e o outro, que é uma mistura bem interessante de erótico com afetivo, é uma história de amor, assim, então, porque eu acho que isso também é um aspecto político super importante da produção dessas autoras. Encontro. Quando nós nos encontramos no solstício, aéreas depois do meio do caminho entre seu mundo e o meu, envoltas pela lua cheia e sem mais desculpas, seus cabelos vermelhos queimaram meus dedos enquanto te abri, sentindo o gosto de sua penugem até a doçura, e esqueci de te dizer, eu ouvi no meu sangue o seu chamado, atravessando toda essa terra antes de encontrá-la. E vou saudá-la novamente em praias, em minas deitadas, em plataformas, em árvores cheias de pássaros com a cauda esvoaçando, nas profundezas de suas cavernas de granito em decomposição. Até mesmo sobre minhas colinas de laterita, depois de uma longa jornada, lambendo crias enquanto você franze o seu nariz por causa do fedor. Vindo descansar nos espelhos abertos do seu corpo demandado, serei luz negra enquanto você se deita ao meu lado. Serei intensa como fevereiro sobre os seus cabelos. Nossos rios fluem para o mesmo mar. E prometo deixar você outra vez, cheia de surpresas e nossas iluminações, negociadas entre línguas curtas de cor. E o gosto da pele uma da outra enquanto descendo de bocas infantis. Quando nos encontrarmos novamente, você colocará suas mãos em mim e te cavalgarei sobre as nossas terras. Dormiremos sob as árvores enquanto chove. Você rejuvenescerá conforme lambo sua barriga excitada e descanso antes de nos movermos outra vez. Você será a fúria branca em meu umbigo. Serei a noite se movendo vertiginosa. Maule Sá prevê os nossos corpos enquanto nossas mãos tocam e aprendem com as feridas uma da outra. Prove meu leite nos canais do Chile ou de Ouga Dogu, no portal reluzente de Tema, enquanto a sacerdotisa de Larté nos protege. Nas barracas de carne de Palmira e Abomey Calavi. Agora você é minha filha e minha mãe, e sempre fomos irmãs nessa dor. Entre a curva da barriga latejante do leão, deita-se abrigada na chuva de seus juízos por uma estação. Nós acasalamos, nós demos crias,
nós batemos muito tempo para trabalhar e um outro encontro, mulheres trocando sangue nos cômodos mais íntimos do instante. Nós devemos provar o fruto uma da outra, pelo menos uma vez, antes de sermos juntas assassinadas. Ah, uau! Esse poema, ele é assim, assustador, porque é um poema extremamente erótico, e aí, de repente, o final dele é tipo, pá, assim, corta a nossa onda totalmente, né? Mas é super importante você ver que, por exemplo, é uma poeta lésbica pensando sobre a questão do lesbocídio, que se dá juntamente com o feminicídio, né? Essa coisa da fragilidade da vida, né? Enfim. E a Conceição também tem uns poemas... Respirar, calma aí. Não, então, o que eu ia falar é que a Conceição tem uns poemas de amor entre mulheres também muito bonitos. Porque isso também é uma coisa que eu acho importante da gente falar, né? De como essa poesia também está desmontando uma certa visão heteronormativa. Sim. Né? E como, enfim, são relacionamentos, são arranjos que estão tentando escapar da lógica patriarcal. Porque a gente vê muitas vezes, né? Quando a gente está falando de relações lésbicas, relações homossexuais, uma expectativa de que se reproduza, né, as lógicas de poder que a gente vê nas relações hétero. Mas quando as mulheres negras estão falando dessas relações, a gente também vê uma tentativa de desmontar esse aparato. Então, nesse poema da Lorde do Encontro, você vê que tem, assim, são mulheres que sofreram e conhecem o sofrimento uma da outra. São mulheres que tiveram filhos e cuidaram desses filhos. São mulheres que trabalharam juntas em favor de alguma coisa, que se encontraram depois de toda uma busca. Tem uma lógica interna nesse poema que é muito bonita. Fora todas as imagens eróticas que tem ali, né? Mas, enfim, e é um poema que, ao mesmo tempo, está falando assim, cara, vamos viver isso aqui, porque a qualquer momento o pior pode acontecer. Né? Então, assim, ao mesmo tempo em que você tem esse convite amoroso, essa ânsia, né, de compartilhar o erótico, né, que a gente notou antes, também tem essa consciência da fragilidade. Né? Essa noção do tipo, nós temos tudo isso de maravilhoso aqui para viver, porém, né, há o risco. Mas o poema da Conceição é mais felizinho. Sim. M e M. Nos olhos, o fogo e o afago denunciam desejos. Labaredas cozinham pacientemente à espera. A mulher quedou-se na quietude, encontrou a sua nova veste que suavemente se desfaz em corpos iguais que se roçam. Maria e Maria, espelho único, onde a outra face é ela e ela. Eu acho que é muito importante a gente observar, né, esses momentos de ternura. Porque muitas vezes é muito, quando se pensa, né, mulheres negras que estão lutando contra injustiça e desigualdade, enfim, parece que a gente só está brigando o tempo todo, né? Então, assim, a poesia também deixa claro esses momentos de ternura, esses momentos de cuidado, de delicadeza. Trégua. Pois é, e que não tem nada a ver com uma imagem do feminino padrão, né? Enfim, a gente até conversou sobre isso uma vez falando de tradução, né? As feministas negras em inglês, elas usam womanness. Elas não usam femininity, porque femininity é feminilidade. E é essa feminilidade branca, frágil, que precisa ser protegida, que nunca esteve disponível para nós. Né?
Então, elas criam novas palavras e novos conceitos, não só para se definir, mas para falar de um estar no mundo que, embora seja um mundo muito hostil a esses corpos, também é cheio desses momentos de encantamento, de amor, de ternura. Então, ler a poesia das mulheres negras também é muito rica nesse sentido. De reconhecimento, né? Que esse poema da Conceição tem isso, né? De você olhar e se reconhecer, né? De até você estar andando na rua e você vê uma igual. Ei, irmã! Eu me lembro que quando. Sem conhecer, de você abrir o livro da Conceição, por exemplo, você ler esse poema agora e pensar, isso foi escrito para mim, cara. Eu me lembro quando eu parei de usar química no meu cabelo e eu comecei a andar com black cheio, né, na rua, cabelo volumoso. Eu recebia muito sorriso, assim, mulheres negras. Às vezes as pessoas vinham falar comigo, tipo, ai, muito corajoso você. E eu, assim, obrigada. Mas esses reconhecimentos acontecem, assim. Isso é muito bacana. Mas, assim, eu acho que, enfim. Lendo os poemas fica muito mais interessante para a gente mostrar justamente isso, né? Como essas mulheres estão colocando pontos de vista extremamente complexos, que ao mesmo tempo que elas refletem a partir da própria experiência, sem cair num biografismo, né? Ah, isso aqui é biográfico, não é? Tipo, no Olhos d'Água também tem um conto maravilhoso de uma mulher que, tipo, sofre, sofre, e aí um dia ela arruma uma namorada e a vida dela muda, né? Enfim. Quais esses arranjos, né, que não correspondem a uma expectativa social, né? Mas essas mulheres estão falando dessas experiências, estão falando sobre felicidade, sobre esses pequenos momentos de felicidade que elas conseguem criar contra um mundo cruel que, enfim, não está nem considerando que a gente tenha esse direito de ser feliz, sabe? Esperam que a gente seja resistência o tempo todo, sendo que, assim, ninguém consegue ser resistência o tempo todo. A gente precisa de uma pausa, a gente precisa descansar, a gente precisa, às vezes, se reorganizar nas nossas táticas, nas nossas prioridades. E aí eu acho que é importantíssimo que pessoas que estão assistindo a gente e que ainda não leram ou querem ler mais autoras negras, leiam. Sabe? E pensem o seguinte, a gente lê um monte de autores brancos sem necessariamente se identificar, né? A Lorde fala isso, ela fala, ah, eu acho muito engraçado quando as pessoas falam, ah, eu não vou colocar seus livros na minha bibliografia do meu curso porque eu não sei o que dizer sobre a literatura de uma mulher negra porque é uma experiência muito diferente da minha. Ela falou, é, mas você ensina Shakespeare. Então, assim, se nós lemos, sei lá, eu adoro Drummond, sabe? Com todas as contradições dele, com todo aquele ranço da família mineira tradicional, mas é um poeta da minha formação. Então, assim, às vezes é bom que a gente leia justamente pela alteridade, né? Justamente para a gente descobrir essas experiências que são diferentes da nossa, né? Enquanto nós, mulheres negras, lemos para a gente se ver de uma maneira interessante, complexa, mais próxima das mulheres negras que a gente conhece, né? Assim, eu me lembro que eu lendo Conceição Evaristo me veio, quando eu li O Olhos d'Água, me veio a memória da minha avó falando, sabe? Não, fala, Nina. Não, eu ia dizer, e outras experiências também, né? Porque, assim, a gente lê, por exemplo, Conceição, assim, e são muitas experiências, né? Porque são vidas negras distintas, né? Assim, como você disse até mesmo no início, assim, são muitas vidas, e como elas dizem, né? Como a Audre Lorde diz, assim, são
milhares de mulheres completamente diferentes, né, em lugares diferentes, de realidades. A Conceição Evaristo também diz isso em entrevistas. É, somos diferentes, vivemos em lugares diferentes, em quebradas diferentes, com situações financeiras diferentes, jovens, mães, velhas, gordas, magras, com emprego, sem emprego, enfim, em diversos lugares desse país imenso, enfim, completamente diferente. Então, assim, eu leio Conceição Evaristo, eu conheço tantas mulheres, às vezes me reconheço e às vezes me desconheço, e conheço mulheres incríveis a partir dessa leitura, né? É um reconhecer-se, se conhecendo outras, né? Também, e assim, em relação às pessoas brancas, que nem estava falando, trazendo, né, o ensaio da Audre Lorde, sobre ensinar, que a gente estava ensinando Shakespeare aí a vida toda, e por que não ensinar, né, também mulheres negras e autores negros no geral. A Conceição também fala isso, né, numa entrevista, que é muito, muito importante, né, que a questão racial, ela não é uma questão do povo negro, né? Ela é uma questão da sociedade brasileira. A pobreza, ela não é uma questão do pobre. A questão indígena, ela não é uma questão do povo indígena. Todas essas questões, elas são questões do povo brasileiro, né? Elas são questões da sociedade inteira, né? Não são coisas que tem que jogar nas costas da gente, né? É lógico que a gente está buscando os espaços e a maioria das conquistas que o movimento negro conseguiu, foi o movimento negro que conseguiu, que os povos indígenas conseguiram, foi o povo indígena que conseguiu, que foi buscar, mas, assim, essas questões são questões da sociedade brasileira e que a sociedade brasileira tem que se juntar, né? E a Audre Lorde também faz esse chamamento, né, nos seus ensaios, assim, nunca, minha gata, nunca ninguém buscou se apartar e é necessário que a gente esteja junto, tanto nas leituras, né, tanto no conhecimento, tanto nas escolas, ensinando, levando, mostrando, aprendendo, e na luta também, na prática, né? Então, uma coisa que eu fiquei maravilhada, né, quando eu parei para ler a Audre Lorde com atenção de tradutora, né? Porque antes eu lia como poeta, né? Mas fui descobrir que ela era leitora de Paulo Freire, né? Uhum. Ela cita a Pedagogia do Oprimido. Então, assim, a Audre Lorde estava lendo Paulo Freire, publicado nos Estados Unidos nos anos 70. A Bell Hooks também. A Bell Hooks tem ele como uma grande referência. E aí eu acho isso também importantíssimo para a gente observar, assim, né, como é que um pensador brasileiro foi fundamental para práticas de feministas negras dos anos 70 e 80, que estavam em sala de aula, que eram professoras, né? Elas estavam lá adaptando a pedagogia do Freire para as práticas delas, e eu acho que a gente também pode pensar nesse movimento contrário, né? Olhar o pensamento dessas feministas e, né, como as pessoas brancas podem aprender com elas e trazer esse pensamento. A Lorde, ela fala muito sobre isso, né? Que, assim, a nossa sociedade, ela define, ela observa a diferença como algo negativo. E por que que a diferença é tratada como algo negativo? Porque as pessoas começam a ver, às vezes, a discordância como uma impossibilidade de lutar juntos. Sim, a gente está falando aqui da Patrícia Hill Collins, e um livro que vai sair em breve é o Interseccionalidade, que é uma ferramenta do pensamento negro importantíssima, que é a gente pensar nas opressões comuns. Se a gente vê que hoje esse fascismo que nos assola, ele quer mais é dividir todo mundo, né? Assim, que eles querem, né? Eles querem que as pessoas parem de dialogar, querem
colapsar a realidade de uma maneira que a pessoa acredita na fake news que ela recebe no aplicativo e ela deixa de dialogar com o vizinho. É claro que eu não estou dizendo que a gente vai conseguir dialogar com todo mundo, mas, por exemplo, dentro do que a gente chama de campo progressista, né? Enfim, sem considerar as pessoas que estão associadas a um projeto de extrema-direita, o que que a gente pode dialogar em comum, sabe? O que que a gente pode pensar como um projeto de país, levando em conta as nossas diferenças? E, assim, esses projetos têm que considerar justamente o que é mais estrutural. Né? Então, é por isso que a gente está aqui defendendo o SUS, defendendo educação pública de qualidade, porque, assim, essas coisas são as que vão nos dar uma base comum para a gente ter condições melhores de vida, né? Já está no horário que a gente deveria abrir para perguntas. As pessoas têm perguntas? Boa. Gente, a minha gata Valente está amando essa conversa, viu? Stephanie, deitou aqui para te ouvir. Maravilhosa. Porque se as pessoas não tiverem perguntas, eu posso ler mais um poema, a gente conversa mais um Pronto. pouco, não tem problema. Certeza. Acho que enquanto as pessoas vão mandando as questões, eu posso pedir para você ler um poema? Claro, tô atendendo pedidos, vai. Uma canção para muitos movimentos. Nossa, esse realmente. Que tem a ver, né, com isso que a gente estava falando? Sim, deixa eu só achar ele aqui. Página 129. Opa, muito obrigada. Essa mediadora é excelente. Eu estou aqui cheia de post-it. Uma canção para muitos movimentos. Ninguém quer morrer pelo caminho, capturada entre fantasmas da brancura e a água de verdade. Nenhum de nós quis deixar nossos ossos no caminho da salvação. Três planetas à esquerda, um século de anos-luz atrás. Nossos temperos são distintos e únicos, mas nossas peles cantam em tons complementares. Às 15 para as 8 em ponto, nós estávamos contando as mesmas histórias, de novo, de novo e de novo. Deuses despedaçados sobrevivem em fendas e fontes termais de cada cidade sitiada, onde é óbvio. Há corpos demais para carregar até os fornos ou aos patíbulos, e nossos hábitos têm se tornado mais importantes que nosso silêncio depois da queda. Muitos reservatórios de sangue vazios para enterrar ou queimar. Não sobraram corpos para ouvir, e nosso trabalho tem se tornado mais importante que nosso silêncio. Nosso trabalho tem se tornado mais importante que o nosso silêncio. Uau. Esse poema, ele pode ser pensado também a militância dupla da Lorde, né? A Lorde participou tanto dos movimentos na luta pelos direitos civis, né, nos anos 60, quanto no movimento feminista. Então, ela tinha muito essa inquietação de como ela via problemas nesses dois movimentos, porque no movimento antirracista, né, na luta pelos direitos civis, o fim da segregação racial nos Estados Unidos, muitas vezes o machismo dos homens era uma questão, né, tanto na divisão do trabalho lá dentro, quanto nas. As propostas das mulheres que não necessariamente eram levadas em consideração, né? Assim como ela observava, às vezes, o racismo e a lesbofobia no movimento feminista, em que as mulheres brancas
não levavam em consideração, por exemplo, as questões de as desigualdades sociais que estavam intimamente ligadas à questão racial. Por exemplo, o fato de que muitas mulheres brancas queriam ir para o mercado de trabalho, sendo que as mulheres negras já estavam trabalhando, né? Então, as mulheres negras queriam creche, queriam melhoria das condições de trabalho, de um modo geral, queriam remuneração mais justa, e, enfim, as mulheres pensavam, não, primeiro nós vamos falar do acesso do mercado de trabalho, depois nós vamos falar de raça. E claro que isso não aconteceu, né? A partir do momento que as mulheres, o movimento feminista nos Estados Unidos, nos anos 70, conseguiu algumas coisas como a lei do aborto, a lei do divórcio e um acesso, né, o fim da discriminação das mulheres no mercado de trabalho de uma maneira mais geral, o debate racial foi perdendo a força, né, dentro do movimento feminista, e aí houve também uma grande campanha neoliberal para demonizar o feminismo, né? Então, essas pautas ficaram restritas, mais uma vez, às mulheres estavam dentro do movimento negro, que nunca parou, que nunca pôde parar. Então, você vê que é uma canção para muitos movimentos, porque ela se adequa às dificuldades de vários movimentos, seja o movimento negro, seja o movimento feminista, são movimentos que estão lidando o tempo todo ali com um silêncio que tentam impor, e com uma quantidade de corpos que fica pelo caminho, porque são corpos que são ameaçados constantemente. Sim. Ainda acho que um pouco a ver com isso, a Paloma pergunta, primeiro ela agradece, e pergunta, por gentileza, fale um pouco mais sobre o pensamento de Lorde, ver as diferenças como algo negativo, um impedimento para lutarmos juntos. Bom, eu vou agradecer a Paloma pela ótima pergunta e vou deixar aqui as dicas da bibliografia. Tem um ensaio no Irmã Outsider que se chama Idade, Raça, Classe e Sexo, Mulheres Redefinem a Diferença, que é um ensaio super importante em que ela fala sobre a gente enxergar as nossas opressões, né? As forças que se colocam contra nós e procurar maneiras de trabalharmos juntos. Então, assim, o que ela está pensando é justamente que a gente não precisa pensar igual em tudo para poder lutar contra o racismo. A gente não precisa pensar igual em tudo para lutar contra a LGBTfobia. A gente precisa encontrar táticas comuns, a gente precisa encontrar alianças possíveis e trabalhar da melhor maneira até alcançar determinados objetivos. Porque a questão toda, se a gente parar para pensar, né? Nessa configuração do mundo hoje, vocês imaginem assim, uma mulher que nem a Audre Lorde, negra, lésbica, mãe, professora. Quantas lutas essa mulher acumula? São muitas lutas. E não dá para lutar tudo isso ao mesmo tempo. Não dá para colocar a mesma energia. E se for preciso encontrar apenas mulheres que também sejam negras, mães e lésbicas e professoras para lutar com ela, é bastante gente, mas não dá conta do racismo, não dá conta do machismo, porque são questões muito mais amplas. São lutas que têm que ser batalhadas em várias frentes e que não são uma responsabilidade só das mulheres negras, né? Como a Nina bem colocou, assim, a questão indígena não é uma questão só dos povos indígenas. A gente precisa encontrar maneiras de apoiar, de fazer o pensamento indígena ressoar, de acompanhar o que essas pessoas estão falando sobre a situação da demarcação das terras,
das condições de vida delas, de como elas estão sendo tratadas nesse momento, com essa pandemia, com esse governo que é extremamente hostil aos povos originários, porque a maneira como os povos originários são tratados, isso reflete no projeto de país que a gente quer, sabe? Então, a partir do momento em que a gente está contra o fascismo, a gente não pode olhar só para como o fascismo nos afeta, a gente precisa olhar como ele afeta outras pessoas também, que também estão sujeitos à precarização da vida, ao abandono de políticas públicas, ao descuido que está sendo a situação sanitária desse país. Então, assim, nós somos diferentes até entre os iguais, né? As mulheres são diferentes entre si, porque você vai ter mulheres cis e mulheres trans, você vai ter mulheres hétero e mulheres lésbicas, você vai ter mulheres brancas e mulheres negras, mas o machismo e o patriarcado nos afeta a todas. Então, assim, como a gente pode se articular, né? Quais pautas em comum a gente pode defender? E também, assim, uma coisa que eu acho que é fundamental é a gente parar e pensar o seguinte: quanto mais privilégios a gente tem, né, mesmo sendo oprimidos, oprimidas, o quanto o nosso privilégio impede que a gente ouça quem tem uma situação mais complicada do que a nossa. Porque nesse ponto a escuta é fundamental. E aí eu vou trazer um outro ensaio da Lorde, mas aí que está nesse livrinho aqui, Não Sou Sua Irmã, que se chama Não Existe Hierarquia de Opressão. Né? Que aí ela fala sobre como o sistema patriarcal, machista, racista, nos afeta o tempo todo e nós precisamos lutar, e não adianta ficar discutindo, porque ela fala: bom, eu sempre vou ser uma mulher negra lésbica, então eu não posso, num determinado momento, militar para libertar as mulheres, num outro momento, trabalhar pela melhoria das condições dos negros, porque eu não deixo de ser tudo que eu sou. Mas aí cabem, por exemplo, as pessoas hétero ouvirem as pessoas LGBTs. Cabem aos homens do campo progressista ouvirem o que as mulheres têm a dizer, ler autoras feministas, sabe? Conhecer o pensamento das mulheres. Porque é muito bonito falar: ah, não, eu estou em desconstrução. Mas está lendo a produção intelectual de mulheres, né? Está trazendo, está respeitando essas mulheres como pensadoras, como intelectuais, isso é importantíssimo, né? Então, a Lorde tem esses dois ensaios que são muito interessantes para a gente entender a teoria da diferença, né? Ela fala: a gente ouvindo quem é diferente, a gente cresce, a gente passa a observar as coisas de um jeito que a gente não observava antes. E a gente passa a ver que existem outras estratégias que a gente não pensaria. Eu acho que é uma boa. É um caminho para a gente começar. Obrigada. Vou fazer um bloco com três questões que eu acho que elas se cruzam de alguma maneira, tá? A Amanda pergunta, agradece também e pergunta: gostaria de saber se alguma das autoras trata a questão do colorismo em seus poemas e ou diferenças dentro do próprio movimento negro. O Marcos pergunta: como nós, homens negros, e no meu caso, homem gay, posso contribuir para uma mudança, já que somos frutos do patriarcado heteronormativo misógino? Obrigado, maravilhosa discussão, emocionada. E o Diego,
Que aula sensacional. Eu gostaria de saber o que fala a produção dessas autoras voltada à transfobia dentro do movimento feminista. Eu adoro ver tantas pessoas preocupadas com os 99%. Então, o colorismo, a transfobia e como homens gays podem contribuir. Olha, sobre colorismo, nos meus estudos como feminista e tradutora, a primeira pessoa que eu vi falando abertamente sobre colorismo, inclusive, se eu não me engano, foi a primeira ocorrência desse termo, foi a Alice Walker. Tá? Num livro chamado Em Busca dos Jardins de Nossas Mães. A Audre Lorde, ela fala de uma coisa que eu acho também muito importante para ser debatida. Vamos voltar aqui um pouquinho. Falei que ela é leitora de Paulo Freire, né? Inclusive, fundamental lermos Paulo Freire. Até quem não é professor, eu sou filha de professora, minha mãe passou anos falando para mim que eu precisava ler. Quando começaram a demonizar o Paulo Freire, eu falei, agora eu vou ler. Porque se querem acabar com esse homem, a gente precisa saber o que ele pensa. E é maravilhoso. E o Paulo Freire, ele fala que a educação não é libertadora se a gente, se o nosso desejo é deixar de ser oprimido e assumir o lugar do opressor. Né? Ele fala que, assim, da maneira como o nosso pensamento, né? A escola, tudo é constituído dentro desses projetos neoliberais, a gente é ensinado a competir e a gente é ensinado a querer melhorar a nossa condição individualmente e não coletivamente. Então, ele fala assim que tudo é organizado para que a gente carregue um pedacinho do nosso opressor dentro da gente. E esse pedacinho do nosso opressor, ele se manifesta de várias formas, que vão desde, sei lá, você achar que você não vai conseguir alguma coisa, né? Do tipo, sou uma mulher negra, nem vou tentar me inscrever num concurso literário para publicar meu livro. Ou até no momento em que você consegue uma melhoria de vida, né? Por exemplo, várias famílias negras que conseguiram colocar seus filhos na universidade pela primeira vez por causa da política de cotas, a partir do momento que essas famílias ascendem socialmente, elas acham que superaram o racismo porque melhoraram de condições financeiras. E agora, por exemplo, a gente está vendo nessa pandemia que não, porque a precarização, o desemprego aumentou primeiro justamente entre as pessoas negras. Então, assim, a Alice Walker, ela trata abertamente sobre o colorismo, especialmente quando ela está falando de uma política de embranquecimento nos Estados Unidos, tá? Mas aqui, no pensamento da Lorde, ela fala sobre o auto-ódio a partir desse conceito freiriano, né, de que, assim, se você existe numa sociedade e que te diz o tempo todo que tudo que você é não é bom, né, porque você não é branco, você não é homem, você não é hétero, tipo, não sobrou nada para você de bom para você ser, ela fala num ensaio chamado Olho no Olho, Mulheres Negras, Ódio e Raiva, sobre como a nossa sociedade estimula a competição entre mulheres negras e a falta de solidariedade entre mulheres negras numa tentativa de, eu sou diferente, essas outras mulheres negras não têm uma boa condição de vida porque elas não fizeram por merecer. Então, assim, incorporar um pensamento meritocrático, não referenciar o trabalho de outras mulheres negras como autoras, como intelectuais, produtoras de saberes,
não respeitar mulheres negras mais velhas que vieram antes, achando que assim, ai, nossa, se elas soubessem, o mundo já teria sido mudado, por que que elas não mudaram o mundo? Então ela vai falando sobre como a gente precisa observar que a gente cair nessas armadilhas, a gente perde alianças, a gente perde saberes, a gente perde a possibilidade de compartilhar justamente com pessoas que passam pelas mesmas coisas que a gente. E que é isso que o capitalismo quer, inclusive. Né? E o que ela fala é isso, que a gente, esse processo de você se conhecer e de você se definir é o que faz com que você não se sinta ameaçada por outras mulheres negras. Né? E ela fala também sobre isso, de algumas pessoas, algumas mulheres negras, algumas pessoas negras que tentam emular algumas atitudes da branquitude, né? Tentam ser aceitos entre os brancos e desdenham os negros. Nos Estados Unidos, isso durante uma época era uma questão política muito forte, principalmente das pessoas negras de pele clara, tanto que por isso que o termo colorismo surgiu de lá. Mas eu acho que, assim, para pensar essas questões, aí a gente tem que ampliar um pouco o escopo de leitura para além das autoras que a gente está falando hoje. Tem um ensaio que eu recomendo, muito, muito importante, e de uma pensadora brasileira, que é a Sueli Carneiro, inclusive tivemos aqui já a aula sobre ela, que se chama Pessoas Negras de Pele Clara. Inclusive, esse ensaio está disponível na internet. É muito, muito bom mesmo. E ela parte, inclusive, de uma ideia de televisão também, que, por exemplo, a gente vê nas novelas pessoas brancas de diversas matizes, né? A gente vê branco de vários tons de pele, de vários cabelos, de várias cores de olhos, de muito diferentes, né, uns dos outros. E a cota do negro na novela, da pessoa negra, né, é aquela que a Stephanie falou hoje, né, em algum momento. É a empregada, né, que não tem nenhuma história fora do núcleo ali dela servindo. E sempre aquela, né? A gente não conhece. Então, a gente foi levado a pensar, durante muito tempo, que só existe um tipo, né, de pessoa negra com um tom de pele, com um tipo de cabelo, porque o projeto de embranquecimento da sociedade brasileira deu muito certo, né? Deu muito certo mesmo. Deu tão certo que pessoas negras, muitas, se reconhecem como morenas, se reconhecem como pardas, que é um termo extremamente violento, né, construído sobre o apagamento, né, de povos negros, sobre muita chibata, sobre a escravidão. Inclusive, pessoas que eram escravizadas em algum momento da nossa história, quando conseguia sua alforria, eram consideradas pardas, mesmo que fossem retintas. Pessoas brancas foram trazidas para cá num processo forçado de miscigenação para que as pessoas fossem consideradas brancas. Kabengele Munanga diz que... Era isso que eu ia falar. Eu acho que, assim, para a gente pensar essa questão da pigmentocracia no Brasil, né, a gente tem que ler o Kabengele Munanga. Eu vou procurar aqui o título do livro para dar a referência. Pronto. E ele fala que quando, assim, muitas de nós, né, quando que tem passabilidade, né, obviamente que pessoas de pele retinta, né, acho que esse quadradinho nosso aqui, ele é perfeito, né? Muitas de nós, quando tem passabilidade, obviamente vai sofrer muito menos racismo ao longo da sua história, mas quando a gente tem essa passabilidade, mas sabemos dentro de nós que somos negros, e podemos dizer sou negro ou sou branco, e você diz, né, eu sou negro, você isso é uma fala extremamente política, né? Isso é uma fala desalienada, isso é um colocar-se no mundo, né,
fora da passabilidade e sabendo quem você é e junto dos seus. Isso como diz o filme que eu assisti ontem, que eu também recomendo, o Messias Negro, Judas e o Messias Negro, esse sou eu e eu sou revolucionária. Então, o livro do Cambengelli, que é maravilhoso, chama Rediscutindo a Mestiçagem no Brasil, Identidade Nacional versus Identidade Negra, que é um livro que faz um mapeamento, inclusive, histórico, né? Tanto das políticas de branqueamento, né? Via imigração, mas justamente sobre a ideia de mestiçagem, de como isso foi estimulado no Brasil, justamente junto do mito da democracia racial. Assim, é um livro que exige assim um certo tempo de leitura, ele bombardeia a gente com várias referências, mas é uma leitura maravilhosa. Agora, voltando aqui... Sim, as outras, quer lembrar? Tinha uma questão sobre transfobia, sim, que aí eu vou pontuar o seguinte. A Lorde, ela é uma pensadora... Assim, o que a gente tem da Audre Lorde hoje foi produzido entre 75 e 83, tá? No Irmã Outsider. E a gente tem o Sou Sua Irmã, que são textos esparsos que vêm desde os anos 70 até os anos 90. Ela não está se debruçando sobre a questão trans naquele momento. Ela está falando especificamente do feminismo negro de viés interseccional, né? Então, assim, no Sou Sua Irmã, que são, tem alguns textos que já são mais para o final da vida dela, tem alguns discursos que ela fez em algumas convenções para o público LGBT, que aí são lésbicas, gays, pessoas queer, enfim. A ideia dela continua sendo esse chamamento à união, continua sendo uma questão de precisamos ouvir e precisamos forjar alianças. Então, assim, não é uma autora muito que se estende sobre esse tema, embora eu observe que, assim, alguns autores queer negros hoje, como a Cara Killing, que tem um livro chamado Queer Futures, Black Times, é leitora de Audre Lorde, é leitora de Edouard Glissant, e vai falar sobre só é possível imaginar um futuro em que a gente tenha pessoas negras e pessoas LGBTQIA vivendo plenamente. Se a gente não considerar essas pessoas, se a gente não criar um futuro em que essas pessoas vão ter uma vida digna, o que a gente tem daqui para frente é distopia. E o Marcos tinha perguntado sobre a questão dos homens negros. Eu acho que, assim, é um reconhecimento muito importante, tá? Principalmente dos homens gays, eu acho, reconhecerem que eles são criados dentro de uma estrutura misógina. E eu acho que no caso dos homens gays isso também é muito importante, porque a misoginia também se reflete sobre eles, né? Porque quando você tem aquela coisa do seja homem, né? Do fala grosso, não chora, né? Do preconceito com as gays que já são mais pintosas, enfim, porque eu acho que é até ridículo dizer afeminados, porque o afeminado, ele nada mais é do que a prova da associação que a gente faz entre o feminino e algo problemático e inferior, né? Então, eu acho que é muito importante observar, né, como essa superioridade, né, do macho padrão
ela prejudica todo mundo que foge dessa norma, né? Então, assim, ler mais autoras negras, ler autores negros também que são homossexuais. A gente tem alguns que são incríveis, como James Baldwin, que acabou de ser republicado. Inclusive, o James Baldwin, ele e a Lorde tinham várias discordâncias, né? Eles foram contemporâneos. E tem um livrinho que foi publicado a partir de uma conversa deles dois numa universidade, em que a Lorde aponta para o Baldwin. Ela fala: "Você está tão preocupado com a homofobia, com o ataque aos homossexuais negros, mas você não para para pensar na violência contra a mulher." E aí, enfim, foi uma conversa ali entre os dois que eles se deram conta de que, mesmo tendo várias coisas em comum, várias coisas escapavam ao Baldwin ainda, porque ele ainda tinha algum privilégio masculino. Pouco, mas tinha. Então, assim, a gente se cercar de referências diferentes, ler autoras mulheres, ler autores queer, ler teoria feminista, tudo isso só amplia, porque quem está fazendo a crítica do patriarcado são justamente essas pessoas, sabe? Então, assim, se o patriarcado nos oprime a todos, todes, assim, nós temos que procurar justamente esses pensadores que estão fazendo a crítica de como, por exemplo, a heteronormatividade é uma construção, porque, assim, uma coisa é você ser hétero, outra coisa é você ser o hétero padrãozinho que meninos vestem azul e meninas vestem rosa. Antes da gente chegar nessa coisa codificada terrível, existem vários modos de ser homem e de ser mulher. Existem, sei lá, mulheres que querem trabalhar fora, mulheres hétero que não querem ser mães, mulheres hétero que querem priorizar a carreira, homens que gostam de cuidar de seus filhos, né? Homens que não gostam de futebol, não gostam de assistir luta. Então, assim, essa codificação da heteronormatividade extrema, que é justamente o que o fascismo tenta colocar para a gente como padrão, na verdade é um regime extremamente violento, porque ele ignora várias formas de ser. Assim como a pessoa, o homem pode ser gay e adorar futebol. Entendeu? E às vezes deixa de ir pro estádio por medo da violência, né? Então a gente entender a violência dessas construções é muito importante. Assim, eu não tenho muito mais dicas para dar a esse respeito, porque realmente são temas que escapam um pouco do nosso debate, e eu acho que, assim, é legal procurar autores mais contemporâneos. A editora Capulana, que é uma editora que se dedica a publicar majoritariamente a experiência, né, a literatura de autores africanos, acabou de lançar um livro, acabou, né? Enfim, sei lá, nos últimos anos, mas é recente, sobre um autor africano. Se não me engano, o livro se chama Um Dia Vou Escrever Sobre Isso, que é um autor negro homossexual que vê, por exemplo, esse crescimento de leis morais, né, de leis preconceituosas, homofóbicas, que proíbem a prática da homossexualidade. E como é que isso é contrastante, por exemplo, com a África, em que durante muito tempo, né, nos modos de vida africanos, nas cosmovisões africanas, que a gente muitas vezes vê aqui, né, no candomblé, na umbanda, a heteronormatividade não é uma questão. Então, assim, a heteronormatividade é parte da violência colonial.
porque ela precisa que os corpos se reproduzam para que eles sejam explorados para criar riqueza. Então, eu acho que procurar esses pensadores que estão fora da heteronormatividade, que não são brancos e estão pensando esses outros arranjos possíveis, esses outros modos de ser, é uma maneira da gente tentar combater essa misoginia que nos foi ensinada aí. Obrigada. A Nara também mandou uma pergunta. Stephanie, poderia falar um pouco mais sobre a posição de Lorde de que a poesia não é um luxo? Acho tão importante pensarmos nisso. É mesmo. Bom, eu sempre me sinto suspeita para falar disso, porque sendo poeta, né, e quando eu não estava escrevendo poesia, eu lia poesia porque é uma coisa que me ajuda a transitar pelo mundo, né? Assim, eu acho que existe um problema que eu noto muito, assim, a poesia é apresentada para a gente na escola de uma maneira, né? Assim, determinados autores, certos movimentos literários, como se as coisas fossem lineares e como se funcionassem em caixinhas, né? Então, assim, temos o simbolismo, temos os parnasianos, temos os modernos, temos os românticos. Quando, na verdade, tem muita coisa acontecendo e são totalmente diferentes, né? E, assim, a escola geralmente ensina a gente a ler um poema e contar sílaba, ou ler um poema e dizer o que esse poema significa, né? Qual o assunto desse poema? Quando, assim, a poesia, ela é uma experiência. Assim como você para na frente de uma obra de arte e você se deixa impactar por uma pintura, por uma escultura, assim como você assiste um filme, uma peça de teatro, e aquilo ali te afeta de uma maneira, o poema, ele é uma obra para te impactar, só que ele é feito de palavras, né? E eu penso muito que, assim, muitas pessoas acabam se afastando da poesia porque elas acham, sei lá, que o poema é alguma coisa a ser decifrada, a ser dominada, né? Do tipo, preciso entender tudo que está sendo dito aqui nesse poema. Sendo que a gente não entende tudo em nada na vida, né? Então, ler um poema e não compreender a totalidade do poema, sendo que às vezes o próprio poeta não compreende. Nina está aqui, eu acho que depois pode dar o testemunho dela, de quando a gente escreve o poema e depois as pessoas encontram coisas nos nossos poemas que a gente falou, putz, eu nem tinha me ligado nisso. Eu juro que eu ia te perguntar isso, se você entendia os seus próprios poemas. Assim, uma coisa que, assim, depois que eu escrevi o livro, é muito impressionante, porque as pessoas leem o livro e me contam coisas sobre ele que eu não tinha pensado nisso, né? Então, assim, além da literatura ser uma coisa viva, porque ela se atualiza a cada leitura, né? O livro, o que faz o livro estar terminado é quando alguém está lendo ele na outra ponta, né? Então, assim, a gente pensar a nossa relação com a poesia, porque, assim, a poesia só deixa de ser um luxo no momento que a gente tira ela desse pedestal, né? De coisa inacessível, distante, de uma coisa complicada, esquisita, porque a gente não entende tudo, né? Então, assim, eu penso muito isso. A poesia me ajudou muitas vezes na minha vida a lidar com coisas para as quais não existe explicação, sabe? Então, eu acho que a Audre Lorde, no Irmão Outsider, ela
tem no meio do Irmão Outsider uma conversa dela com a Adrienne Rich, que também é poeta, lésbica, feminista. As duas eram amigas. E a Lorde fala que durante muito tempo na vida dela, ela não sabia como comunicar os sentimentos dela. Então, ela ia lá e mostrava um poema para a pessoa. Eu achei aquilo maravilhoso, porque assim, é muito curioso isso, embora eu tenha minhas dúvidas se isso funcionava mesmo, porque como cada um interpreta o poema de acordo com o seu jogo de referências, você pode mostrar um poema para a pessoa e ela achar que é outra coisa. Mas a ideia é de pensar que assim, a poesia às vezes ajuda a gente a encontrar repertório para coisas que a gente às vezes não sabia como dizer. E é por isso que eu acho importante quando alguém me pergunta assim: Ah, Stephanie, o que que você acha importante para quem quer escrever poesia? Ler. E assim, ler muito e ler de tudo, ler contemporâneos, ler pessoas mortas, ler o que é considerado clássico, ler quem está vivo hoje produzindo. Porque aí a gente vai entendendo, primeiro, o que que funciona para a gente? Porque a partir do momento em que a gente não lê por obrigação, tudo bem a gente descobrir quais são os poetas que nos afetam, aqueles que nos botam para pensar, aqueles que a gente lê, sei lá, um, dois poemas e fica assim: o que que aconteceu aqui? Aí a gente para, deixa o livro ali um tempinho, vai fazer outra coisa, sabe? Ou então, às vezes, a gente volta naquele poema de tempos em tempos, né? Porque aquela leitura impactou a gente. Eu me lembro que uma vez eu ouvi a Angélica Freitas falar uma coisa que fez cair uma grande ficha na minha cabeça. Ela falou assim que quando um poema ele é especialmente bem escrito e ele te marca, né? Ele funciona para você como leitor, sei lá, e o poema é sobre uma caneta Bic. Toda vez que você olhar para a caneta Bic no momento banal da sua vida, tipo, você vai anotar uma lista de compras, você olha para a caneta Bic, você lembra do poema. E eu, quando ouvi isso, eu dei uma risada nervosa, porque eu não consigo catar feijão sem pensar em João Cabral de Melo Neto. Então, assim, João Cabral, sabe, eu escuto um galo cantar de manhã, eu penso, um galo sozinho não tece um amanhã. E essas coisas, entendeu? Fazem parte da nossa vida como leitor. Então, assim, eu acho que a poesia não é um luxo a partir do momento em que a gente se dispõe a colocar a poesia na nossa vida. E não de uma maneira romântica, porque, por exemplo, ao longo dessa pandemia, algumas pessoas vieram conversar comigo do tipo: Ah, Stephanie, vamos fazer alguma coisa para falar sobre ler poesia numa hora dessas ou escrever poesia numa hora dessas? Ano passado, eu quase não escrevi poesia. Porque, dada a situação da realidade, eu acho que eu escrevi 7 poemas em um ano e foi muito, sabe? Acho que ainda foi muita coisa e nem acho que todos eles prestam. Então eles estão guardados na gaveta para serem lidos e editados depois para eu ver se vai funcionar. Mas assim, a poesia ela não vai nos salvar, mas ela pode nos dar ferramentas para lidar com o luto, com a angústia que a gente sente agora. Ela pode nos dar um vocabulário, ela pode nos dar vontade de escrever as nossas coisas, porque a gente precisa, né? Assim, vivendo num país em que tem morrido quase 3 mil pessoas por dia, é claro que a gente está impactado, nervoso, inquieto. Então, assim, você não necessariamente vai escrever um poema sobre isso, mas você pode ler um poema, aquilo te dispara uma coisa e você registra aquelas impressões. E aquilo, de alguma maneira, te ajuda a lidar com o que você está carregando nesse momento. Então, assim,
A poesia não é um luxo, porque ela pode ser muitas coisas na nossa vida, mas eu acho que no meu papel de poeta, eu sou muito suspeita para falar, porque para mim realmente não é um luxo. E eu acho que depois que eu li esse ensaio pela primeira vez, cada vez menos ela é um luxo, e eu acho isso ótimo, porque eu acho que eu já perdi as contas de quantas vezes eu reli esse ensaio da Lorde. E toda vez que eu volto nele, me ocorre alguma coisa que eu não tinha prestado atenção. Ou então eu leio esse ensaio e releio os poemas dela, né, que estão publicados tanto no Unicórnio Preta, que eu li aqui, mas também tem a antologia Entre Nós Mesmas, que aí é a tradução da Tatiana Nascimento e da Valéria Lima. Eu leio os poemas da Lorde e observo outras coisas do procedimento poético dela que eu não tinha prestado atenção. Por exemplo, isso também serve para Conceição, nesse caso. Essas poetas negras, elas trabalham com um vocabulário que se aproxima muito da maneira como a gente fala. E por que isso? Justamente porque a poesia não é um luxo. Porque existe essa poesia, sei lá, parnasiana, que influenciou o hino nacional, né? Que faz a gente pensar: nossa, isso aqui é muito rebuscado, isso aqui é muito complicado. E era o que a galera estava entendendo do que era literatura, sei lá, no século XIX. Mas assim, hoje, né, se a gente pensar que a Lorde estava escrevendo, dos anos 60 até os anos 90, né? E a gente pegar a Conceição, que ainda está produzindo, que também vem produzindo nessa segunda metade do século XX, essa poesia que se aproxima do tom da conversa, essa poesia que coloca imagens, né, do nosso dia a dia, que fala de coisas que acontecem numa cozinha, falam do pôr do sol que você viu, falam do cheiro que as coisas têm. Essa poesia não é um luxo porque ela está cheia, ela está ancorada de referências da nossa vida e ela fala com a gente num tom que não é afetado e que traz, na verdade, para a gente toda uma mistura. O ritmo do poema, como o poema soa quando a gente lê, as imagens que aquele poema traz para a gente enquanto a gente lê, porque a gente lê e lembra de alguém, lembra de uma coisa da nossa vida. Então, assim, a poesia não é um luxo porque ela conversa com o que a gente conhece e ela nos apresenta outras coisas que a gente não sabia. E para quem faz, né, assim, eu fico sempre pensando, Stephanie, só uma pequena contribuição. Esse ensaio é muito importante para mim, muito mesmo. Eu já falei isso para você, né? Eu faço oficinas de escrita criativa com mulheres. E eu sempre fico pensando, assim, principalmente mulheres negras, mulheres nas quebradas, assim, que começam a escrever, assim, a poesia não é um luxo mesmo, assim, quando a escrever um poema significa, assim, significa a sua arma, né, de luta, significa a sua voz amplificada no mundo. Quando você consegue ter coragem de desengavetar um poema e publicar ele no Instagram, assim, alguém fala: isso é besteira, isso é luxo, né? Isso é, nossa, isso não é um luxo. Sabe, a poesia. E aí tem outros clichês, né, que parecem clichês, né? A poesia salva nada, salva. Sabe quanta gente que eu já vi assim que deixou de fazer avião na quebrada, sabe, e que começou a falar poema no sarau e no slam, sabe, e que começou a fazer outras coisas e que a poesia não é um luxo,
sabe? Que a poesia ela passa a ser uma arma mesmo, passa a ser a sua voz, o seu palanque, passa a ser a sua vida, passa a ser o seu livro, passa a ser o seu canal no YouTube, passa a ser a sua vida, passa a ser tanta coisa, sabe? É uma coisa tão poderosa, sabe? Não é um luxo, é um poder, mas aquele poder que você falou lá no início da sua fala, né, Stephanie? Assim, aquele poder que não é o poder do Estado, não é o poder do genocídio, é o poder de tudo isso que você está falando aqui desde o início, de se autodefinir, o poder de ser quem você é, o poder de ir contra esses mecanismos de controle, é muito poderoso. E é o poder do compartilhamento, né? Porque quando você lê um poema, uma coisa que eu acho impressionante e acho que é fundamental, por exemplo, para a gente pensar a autoria negra, é o slam. Assim, eu estou morrendo de saudade de poder assistir um slam, gente. O slam, assim, é uma ferramenta importantíssima em que você vê várias mulheres recitando seus poemas em praça pública. Se a gente para pensar em como existe toda uma conformação da nossa sociedade para que as mulheres fiquem guardadas dentro de casa. Justamente, por que vocês acham que agora tem tanto caso de violência doméstica aumentando? É justamente porque essas mulheres estão presas em casa e porque várias delas perderam seus empregos. Né? Então, essa situação de dependência deixa elas vulneráveis. Né? E essa... O patriarcado considera tudo isso muito conveniente. Mas aí você vê que, assim, você tem mulheres, aquele microfone aberto. Eu me lembro que a primeira vez que eu li um poema meu no microfone aberto, porque eu não tenho a manha de ser slammer, né? Mas, assim, eu me tremi toda ali, um poema no meio da praça, do Largo do Machado, aqui no Rio de Janeiro. E aí rolou aqueles 2 segundos, assim, meu sangue gelou e a galera bateu palma. E depois a galera veio falar comigo e trocar ideia sobre o poema e perguntar onde li as minhas coisas. E eu fiquei assim, meu Deus, eu jamais achei que um poema causaria isso, né? Então, é essa coisa do compartilhamento, né? A pessoa parar... refletir sobre a sua condição, escrever sobre os temas que são importantes para ela, sabe? E nesse gesto da leitura, ainda descobrir que aquela experiência que ela criou com a linguagem ressoa na vida dos outros, né? Então, assim, quando a gente está pensando... Né, em figuras que são historicamente desumanizadas, né, autoria negra, autoria lésbica, gay, trans, queer, todas essas figuras, quando elas... A Bell Hooks, ela fala isso, ela fala, não existe uma coisa como uma mulher negra escrever demais. Né? Porque ela fala, se a mulher negra não está escrevendo sobre a própria condição, mas está contando a vida de outras mulheres negras que não têm condição de fazer isso, está certa, tem mais a que fazer. E ela fala sobre isso, né? Que a escrita nos oferece essa possibilidade da gente deixar de ser objeto e se tornar sujeita. Então, assim, para todas essas pessoas que não têm a sua humanidade plenamente reconhecida, escrever é uma maneira de libertar a própria subjetividade de uma série de opressões históricas. A Lorde, ela fala, né, que existem várias coisas que ela, antes do poema, parecia impossível. Porque, assim, o ato de se autorizar a escrever um poema, dizer o que queria dizer, como achava que devia ser dito, o quanto isso libera a imaginação, o quanto isso libera, né, quantas possibilidades passam a existir depois que se faz algo assim. Porque a gente começa nas pequenas coisas, né? Assim, a gente não vai começar libertando todo mundo. A gente primeiro precisa
cuidar do nosso trabalho de casa, e aí vai somando com as pessoas em todo um movimento para fazer as coisas acontecerem. Então, assim, a gente se autorizar, seja começando escrevendo um poema, ou montando um clube de leitura, ou dando uma oficina, ou montando um projeto, colaborando com uma biblioteca comunitária, doando livros, todas essas pequenas coisas que a gente começa a fazer, né, elas vão se somando, mas tudo isso começa de um primeiro momento, que é a gente sair dessa posição de objeto, da gente ouvir o nosso opressor interno, né, da gente se levar pelo auto-ódio, e a gente começar a ter atitudes em prol do coletivo. Eu acho que, enfim, a poesia definitivamente não é um luxo, mas assim, são muitas as possibilidades que ela nos abre, mas essas possibilidades também são diferentes para cada um de nós. Isso. E não acreditar também nessas coisas de isso é bom, isso é ruim. Todas nós podemos escrever. Olha, Nina, eu sempre falo... De muitos jeitos, gente. Antes da gente escrever um poema bom, a gente escreve vários poemas ruins. E é assim mesmo, é parte do processo. Ninguém começa escrevendo poema bom de primeira, entendeu? É igual ao esporte, é treino. Então, tem que escrever. Stephanie, pediram para você divulgar suas redes sociais, e aí você divulga e já, por gentileza, fazer suas considerações finais. E é isso. Bom, eu estou nas redes sociais como arroba Steph Borges, S-T-E-P-H-I-E-B-O-R-G-E-S, tudo junto. Vocês vão aparecer nas minhas redes sociais, vocês vão me ver lá lendo poemas, indicando um podcast que eu tenho sobre descolonização, imaginação, chamado Benzina, que eu tenho com meu comparsa, o antropólogo Ogan Orlando Calheiros. E assim, eu só quero fazer o seguinte, eu quero agradecer a todo mundo que dispôs do seu tempo, né, que está aqui com a gente nessa segunda-feira de manhã, inclusive não só mandar um salve e desejar muito axé, mas agradecer a Exu, né, por essa encruzilhada tão, tão frutífera que foi essa conversa aqui. E aí eu vou ler um poema para terminar, né? Eu vim aqui hoje para ler poesia para vocês, então eu vou terminar com um poema da Audre Lorde, que, enfim, eu espero que nos inspire, né, a sair daqui hoje pensando não só na importância da poesia, mas do que a poesia torna possível. Uma litania pela sobrevivência. Para aquelas entre nós que vivem na margem, de pés sobre limites constantes da decisão cruel e solitária, para aquelas entre nós que não podem se dar ao luxo de abrir mão dos sonhos de ter escolhas, que amam em vãos de portas, indo e vindo, nas horas antes, entre os amanheceres, olhando para dentro e para fora, ao mesmo tempo, antes e depois, em busca de um agora em que se possa cultivar futuros, como pão na boca de nossos filhos, para que os sonhos deles não reflitam a morte dos nossos. Para aquelas de nós que fomos marcadas com o medo, como uma linha tênue no meio de nossas testas, aprendendo a sentir medo desde o leite materno, pois com essa arma, essa ilusão de alguma segurança a ser encontrada, esperavam nos silenciar com seus pés pesados. Para todas nós, nesse instante de triunfo, nós nunca estivemos destinadas a sobreviver.
E quando o sol nasce, nós temos medo de que ele não dure. E quando o sol se põe, nós temos medo de que ele não se levante de manhã. Quando nossas barrigas estão cheias, nós temos medo da indigestão. Quando nossas barrigas estão vazias, nós temos medo de nunca vir a comer outra vez. Quando somos amadas, nós temos medo de que o amor desapareça. E quando estamos sozinhas, temos medo de que o amor nunca volte. E quando falamos, nós temos medo de que nossas palavras não sejam ouvidas nem bem-vindas. Mas quando estamos em silêncio, ainda estamos com medo. Então, é melhor falar, lembrando, nunca estivemos destinadas a sobreviver. Obrigada, Stephanie. Bem, quero agradecer a todo mundo que está aqui com a gente, assistindo, a quem vai assistir depois, a quem vai ouvir pelo podcast. Quero agradecer também a Gabi e a Daiane, que estão fazendo aqui a tradução em Libras, a todo o pessoal da Boitempo, que possibilitou esse movimento tão incrível. Muito obrigada. E lembrar que na próxima quarta-feira, dia 24, às 14h, a gente vai ter o próximo debate do ciclo por um feminismo para os 99%. O debate Feminismo, Corpos e Territórios, com Judith Butler e Preta Ferreira, e mediação da Flávia Biroli. E na próxima segunda, a quarta aula do curso de Introdução ao Pensamento Feminista Negro. E o curso vai ser o pensamento de Michelle Alexander com Juliana Borges e mediação de Luísa Braga, a lá do Black. Até lá, então, quarta e sábado. Muito obrigada a todos vocês. Um abraço, gratidão. Foi massa, está sendo massa e ainda é. Obrigada também. Até lá. Adorei conversar com você. Obrigada. Amei, Stephanie. Quero mais. Vamos continuar aqui. Não fecha, não. Fica, Gabi.